Olá a todos que nos acompanham aqui no canal Neuro e Você. Hoje estamos fazendo mais uma live no canal Neuro e Você, da neuropsicopedagoga Cláudia Abido. E estamos também, simultaneamente, em mais quatro páginas de Facebook: o Neuro Clau Abido, o grupo, né, Tudo sobre Autismo, a nossa página pessoal, Ale Abido. E também da página da TV Channel Network, certo? Hoje vamos falar de autismo e aromaterapia. Temos a convidada de hoje, Liege Pedroso, junto com a neuropsicopedagoga Cláudia Abido. E vamos falar um pouquinho aí do currículo, primeiro, da nossa convidada principal, a Liege, né? Vamos lá, publicitária, locutora, especialista em marketing, 25 anos em grandes empresas na área de marketing. É técnica credenciada da Dream Fitness e Power. Também técnica certificada Aroma Touch. Consultora de marketing olfativo e mestre em Reiki. Colunista também da revista Perfil em aromaterapia. Vamos chamar a Cláudia Abido, que é a dona aqui do canal Neuro e Você. Vamos lá. Oi, Cláudia, tudo bem? É um prazer estar Aqui novamente. Vamos lá, né? Olá, Mais né? uma Mais live uma hoje, hein, live Cláudia? hoje, hein, Cláudio? Mais uma live, muito interessante hoje, né? Como todas têm sido. Essa é bem interessante, principalmente para as mamães, né? Os papais e para nós que precisamos dessa coisa maravilhosa, que é a aromaterapia. É isso daí. É isso daí. Vamos então Vamos aí. chamar a nossa convidada principal aqui, Liege Pedroso. Tudo bem? Seja bem-vinda. Tudo bom, Ale? Prazer enorme, gratidão demais pelo convite. A gente já entra nesse clima de plena sexta-feira, assim, com muita harmonia para compartilhar informação. Então, eu estou Sem muito dúvida. feliz em poder compartilhar conhecimento, aprender, porque a gente aprende muito sempre juntos. Cláudia, gratidão demais pelo convite. Eu estou muito, muito feliz em estar com vocês essa noite. O prazer é todo meu, Lied. O prazer é todo meu. Seja muito bem-vinda. Você já está no meu grupo, já faz parte, né, dessa nossa rotina, né? Então seja muito bem-vinda, viu? É isso É daí. isso daí. Vocês agora vão ficar então com a neuropsicopedagoga, pedagoga, jornalista, professora de inglês há 30 anos na área de ensino, né? Envolvida também com toda a criançada, adolescentes aí, e trazendo também a sua experiência junto hoje com Liege Pedroso. Tá legal? Se eu aparecer na telinha, Liege, é porque tem pergunta. E se tiver pergunta, tô aqui pondo a minha carinha, tá bom? Tá bom, combinado. Vamos lá então. Boa sorte para vocês. Vamos começar. Bom. Bom, hoje o tema é muito, muito interessante mesmo. Eu estou aqui com o meu. Uau, que bom. Você Eu tá com estou o seu aqui com o brinde, sua meu. cirurgia. Já fazendo, né, menina propaganda. Muito bom. Então, a gente vai falar hoje sobre autismo e aromaterapia, né? O que que esses dois têm a ver, né? O que que esses dois podem, o que que a aromaterapia pode beneficiar no autismo? Então, a gente sabe que o autismo, ele tá aí a cada um. 100 crianças no mundo, né? E 2 milhões de pessoas só no Brasil. Imagina, isso é muita gente, né? São muitas crianças que são autistas, né? E que hoje dependem de uma terapia, de um tratamento, né? Porque a gente sabe
que o autismo, ele não tem cura, né? Ele não tem cura. Então, o que que acontece com as crianças? Elas precisam de terapia, né? Elas precisam de tratamento. Então, todas as crianças, os adultos também, os adultos autistas, né? Eles também procuram, nos procuram na clínica, né? Para questionar o autismo, né? Que tratamento eu vou seguir, né? Que linha eu vou seguir? Eu não sei o que fazer, né? Eles falam isso muito, né? Eu não sei o que fazer. Então, hoje, a gente sabe o caminho que tem que seguir, né? O caminho da fonoaudiologia, o caminho da TO, terapia ocupacional, o caminho, né, da aromaterapia. A gente sabe que hoje tem tratamento, né, e que eles são muito benéficos, né, para a vida do autista. Da Lied, conta para gente um pouquinho o que é essa aromaterapia. Então vamos lá, Cláudia. Eu gosto muito dentro desse trabalho que ele nasceu de uma forma muito inusitada. A aromaterapia, ela é muito ampla. Ela é, como o próprio nome já fala, um tratamento à base de aromas naturais, ou seja, eu estou extraindo o que a natureza produz para o nosso bem-estar físico, para o nosso bem-estar emocional, mental e espiritual. Então, o que que a aromaterapia ela envolve? Óleos essenciais. Então, assim, de todo o nosso bate-papo hoje, o mais importante, que quem está nos ouvindo vai nos assistir depois, porque acredito que vai ficar gravado, É, vai ficar gravado. precisa entender o que é uma essência e o que é um óleo essencial. Eu peço até desculpas pelo barulho, a minha cidade tem muita moto, passa direto aqui. Não, não tem Então, quem problema. sabe faz ao vivo. E vai sair, às vezes, um barulhinho aí de moto. Mas veja, o que que é um óleo essencial e o que que é uma essência? A planta, né? Quando você observa uma planta, ela tem ali raiz, caule, flor, folhas, frutos, sementes, né? E quando ela produz esse composto volátil, esse fluido, produz para se proteger, para ela ter longevidade, para ela rejuvenescer. E esse estudo, esse de tratamento à base de aromas, eles existe há muito tempo. Não é uma modinha de agora. Então, lá nos antepassados, vamos retomar ali 3 mil, 4 mil anos antes de Cristo. Existem relatos até 10 mil anos antes de Cristo, que naquele tempo, os óleos essenciais, eles já eram utilizados. Para quê? Para fins medicinais, cosméticos. Então, não existia a facilidade que a gente tem hoje. Olha, Sim. vai ali numa farmácia, entra ali no Google e peça ali, né, a Sim, sim. medicação alopática ou produto com a base, o componente de óleo essencial. Então, eu costumo fazer uma analogia. Você nunca vai ver uma plantinha de guarda-chuva, de casaco, passando protetor solar para se proteger. Ou seja, esse próprio fluido, que é o óleo essencial, se ele for extraído de forma adequada, o ser humano e até mesmo os animaizinhos, hoje não é o tema da nossa conversa, mas os pets também são impactados. Por que que o ser humano, ele está tendo, principalmente aqui no Brasil, num período que a gente vem aí de quarentena, né, um crescimento tão vasto agora em aromaterapia? Aromaterapia começou a ser falado ali de 20, 15 anos atrás. Você ouvia uma pessoa ou outra e agora está se tornando algo muito comum. Porque, na verdade, a gente tem que tomar atenção em três pontos na nossa vida, que é de uma alimentação adequada. Se você não consegue se alimentar de forma adequada, vai procurar um profissional, um nutricionista, uma nutricionista, Sim. para te orientar nesse sentido. E dentro do TEA, isso não foge à regra. Muitas vezes a mamãe, né, o familiar, ele tem que ter esse auxílio do profissional, uma boa noite de sono e uma atividade física. Isso é um preventivo, né? Que a gente já sabe que isso vai fortalecer muito a imunidade. Como é que a aromaterapia ela entra na vida das pessoas como um recurso? E esse recurso, ele vai auxiliar
desde o momento que você inala, porque o sistema olfativo, quando a Lê comentou ali, a Liege, né, ela se especializou em marketing olfativo. A aromaterapia, ela está ligada principalmente ao olfato. Nosso primeiro contato com a aromaterapia é o sistema olfativo. 35% da nossa memória, das nossas lembranças, elas são estimuladas pelo sistema olfativo. Então, a gente até amanhã vai fazer até um curso falando sobre isso. Por que que grandes marcas, elas influenciam o consumidor com o uso dos aromas? Existe um Certo. aroma para cada necessidade. E quando a Sim. gente fala do autismo, do transtorno do espectro autista, nós temos recursos que, por agirem muito rápido no sistema do nosso corpo, do nosso sistema límbico, a gente tem uma resposta sem tantos efeitos colaterais. Então, vou dar um exemplo. Você tem um vidrinho de óleo essencial. Esse aqui está aqui na minha mão. Ali atrás de mim tem uma bolinha, não sei se vocês conseguem ver, um difusor. Esse difusor, ele tem água. E dentro dessa água, ligado à eletricidade, eu coloquei 3 gotinhas desse óleo essencial. O que que ele promove no ambiente aonde a pessoa está, independente se ela acredita ou não na aromaterapia? Os componentes desse óleo essencial começa a agir no ambiente. Porque eu estou inalando. Cada vez que eu inalo, em 20 segundos, o teu sistema olfativo, ele encaminha uma informação para o teu sistema límbico no cérebro. O sistema límbico é onde ficam armazenados as nossas lembranças, os nossos, talvez, traumas, as Sim. nossas emoções em geral, né? E quando a gente acessa, 2 minutos depois cai na corrente sanguínea esses componentes do óleo essencial que é da natureza. 20 minutos depois, as nossas células começam a trabalhar essa informação em todo o corpo. Então, a gente costuma afirmar que cada ser humano tem um metabolismo, cada um reage de uma forma, e cada substância do óleo essencial, ele vem de uma parte da planta. Então, por exemplo, um vetiver é um óleo essencial extraído de uma raiz. Óleos extraídos de raiz, teoricamente, quando você faz uma associação de uma planta, para que serve a raiz de uma planta? Aterramento. Para que aquela planta ela se mantenha ali firme. Então, quando eu faço essa questão do contato do vetiver, o óleo essencial de vetiver na vida de um autista, por exemplo, mas isso pode ser feito em qualquer ser humano, a gente traz para o presente. Uma característica, talvez você possa até esclarecer para mim ou quem está nos assistindo, é o autista, ele vive muito no tempo dele, no Sim. mundo dele. Então, quando você faz o contato do vetiver, ele vem para o momento presente. Então, a ação das moléculas dos óleos essenciais, ela, além de ser natural, não ter efeitos colaterais, faz essa conexão da natureza, em que eu até costumo afirmar que o autista, ele tem uma sensibilidade muito Muito mais grande. aguçada do que Muito nós. grande. Então, por que que eles têm uma conexão tão grande quando eles veem pela primeira vez um difusor saindo uma fumacinha? Ou quando um familiar ou um responsável adulto pinga uma gotinha na mão e ele ali começa a inalar? Momentos de crise, momentos mais agitados emocionalmente, em que existe uma mudança de rotina, por exemplo. Quando você faz o contato do óleo essencial, é impressionante como a resposta acontece de imediato. Sim, com Então, não sei se certeza. eu te respondi em relação à aromaterapia ou não. E muita gente me pergunta, Liege, ok, mas como é que a gente deve usar o óleo essencial? Eu ouço pessoas
inalando, eu ouço pessoas passando topicamente pelo corpo, e eu já ouvi falar até de óleos essenciais ingerindo. Como Isso. que funciona isso? Veja, existem muitas empresas de óleos essenciais, mas existem muito mais de essência. O que que é essência? A essência é o quê? Uma substância criada em laboratório para perfumar o ambiente simplesmente. Ela não tem grau terapêutico. Ela tem o quê? Corante, ela tem material sintético, muito ali usado petrolato, que pode causar em determinados metabolismos alergia. E a pessoa não sabe o porquê aconteceu aquilo. Um outro exemplo, materiais de limpeza. Tem muita essência, muito Tem. muito componente sintético. Então, volta e meia, né? Para quem tem animaizinhos ou bebês que tem contato com o chão, você faz a limpeza da casa com aquele material de limpeza e começam alergias que você não sabe dizer de onde surgiu. Sim. Muito provavelmente foi do material de limpeza, porque aquele organismo ele é mais sensível. Então, veja, o óleo essencial, raramente, quando ele é puro, 100% natural, ele não vai acometer alergias ou irritabilidade na pele. Mas a gente sempre, como precaução, avisa: no uso tópico, se vai aplicar na sola dos pés, nas pernas, nas costas, no peito, nos pulsos, atrás das orelhas, na nuca, sempre faça um teste no antebraço de uma gotinha do óleo essencial puro. Preferencialmente com um óleo vegetal para diluir na aplicação tópica. Porque só para a gente entender, Entendi. Cláudia, quando a gente fala de planta, tá? A planta, você pode usar plantinha, você pode fazer o seu chazinho de hortelã, por exemplo. Mas quando você utiliza um óleo essencial de hortelã-pimenta, por exemplo, uma gota de óleo essencial é capaz de fazer 28 xícaras de chá. É 50, 70 vezes mais potente do que a planta. Então, a gente tem que ter, primeiro, sabedoria no uso do óleo essencial. Saber que aquele fluido, aquele composto volátil, ele veio realmente para impactar e cuidar da família como um todo. Então, a forma mais segura é a inalação, seguida do uso tópico. E alguns óleos essenciais você sim vai poder fazer a ingestão, tá? Não sei se eu te respondi nessa primeira pergunta. Nós temos várias. Eu acho que as pessoas, né, as mães principalmente, elas ficam se perguntando, né? Mas meu filho é muito agressivo, né? Principalmente no TEA, a gente encontra muitas crianças que são, a maioria delas, que é. Elas são muito agressivas, né? Elas se agridem e agridem as outras pessoas também, né? Elas se mordem, elas arrancam os cabelos, mordem as unhas, né? Até sair sangue, se ferir de uma forma muito, muito ruim mesmo para eles. Então, nesse caso, o óleo essencial seria ideal para essa agressividade dele? Ele já toma algum remédio? Por exemplo, ele toma o Risperidone, mas ele poderia utilizar esse óleo juntamente com o Risperidone? Sim, os óleos essenciais eles podem ser utilizados e aí eu vou fazer um reforço se você me permite, Cláudia. Não, totalmente. No mercado da aromaterapia, 80% das empresas trabalham com essência. As empresas no segmento de aromaterapia não existe uma legislação, né? Não existe. Então cada produtor faz ali a sua própria produção, Sim. coloca no mercado. E durante milhares de anos foi feito dessa forma. Os produtores, geralmente, quando vai passando de geração em geração, eles sabem coletar, eles sabem extrair para não danificar o meio ambiente,
porque isso é muito importante. Não adianta a gente extrair da natureza, trazer para o nosso bem-estar, danificando o meio ambiente, porque vai chegar um momento que não vai ter mais. Então, essa preocupação, esse certificado de pureza, a empresa Doterra, ela conseguiu colocar isso nível mundial. Não foi somente para o Brasil ou só para os Estados Unidos. Ela tem um programa de co-impacto, que é o quê? Valorizar os produtores, que vai passando ali de geração em geração, um corpo científico com mais de 40 profissionais para estudar ao longo do mundo aonde está a melhor lavanda do mundo. Então, vamos começar falando aqui sobre a lavanda, né? Você colocou ali uma pergunta para acalmar esta criança, este adolescente. Isso. Então, a lavanda da Doterra, ela é extraída na região da Bulgária. Por que na Bulgária e não no Brasil? Porque a Bulgária, ela tem um clima mais frio, ela tem um solo mais adequado, em que a cadeia produtiva consegue extrair a lavanda mais pura do planeta. Está lá. Isso não impede que exista lavanda aqui no Brasil, mas ela não vai alcançar o grau de pureza que vem da Bulgária. Ao passo que a tangerina, que é um óleo que estimula a criatividade, que vai proporcionar foco e concentração para essa criança ou adolescente, que vai proporcionar aí o bom humor para que ele não fique de repente tão exaltado. A Sim. melhor tangerina de óleo essencial do mundo está no Rio Grande do Sul, no Brasil, no mundo Olha, inteiro. olha só. A copaíba é um óleo extraordinário que cabe talvez a gente fazer um dia aí só falando sobre a copaíba, e eu vou fazer inclusive com uma profissional, né, que trabalha conosco, ela é mamãe também, e a gente trouxe aí um conhecimento muito profundo sobre a copaíba. Onde está a melhor copaíba do mundo? Na nossa Amazônia, no Brasil. Sim, E a sim, sim. nossa copaíba, ela age profundamente na causa dos nossos problemas emocionais, físicos. E existe um óleo que cura a Altéia? Não, os óleos essenciais Não. não têm essa funcionalidade. Mas os resultados do uso dos óleos têm colhido ao redor do mundo, nesses 13 anos que a Doterra tem feito esse trabalho, depoimentos extraordinários com famílias, certo? Então, eu posso dar o meu exemplo aqui. Quando eu fiz a minha transição de carreira, por exemplo, eu comecei a fazer o uso do óleo essencial. Qual era a minha percepção de óleo essencial? Ah, um cheirinho gostoso que eu vou botar no meu Certo. quarto e vai ficar cheirosinho. Eu não conseguia entender o grau terapêutico. E a lavanda, ela estimula a produção natural da melatonina. A lavanda, ela é o óleo da comunicação, ela vai facilitar esse relacionamento, essa comunicação entre pai com filho, entre filho e de repente os irmãos, tio, parentes, coleguinhas. A lavanda, ela é fantástica para acalmar a pele. Então, em casos de queimadura, né, em casos de alergia, ela vai acalmar essa pele irritada ou muito sensível, que a gente sabe que na maioria dos casos de quem apresenta teia tem uma pele mais sensível. E criança é geral. Criança Né? tem a pele muito sensível. Então, quando a gente faz a introdução da lavanda, é claro que a gente apresenta, se for criança, né, a gente apresenta qual o aroma que a criança vai se conectar primeiro. Então, geralmente a gente traz uma caixinha que a gente chama uma caixinha com os óleos essenciais, que tem para todas as tuas deficiências no dia a dia. Uma dor de barriga, uma dor de cabeça, dores musculares, insônia, problema respiratório, enfim. Então, nós temos ali uma base. E quando a gente apresenta o óleo para essa criança que ela inala, a própria criança escolhe o óleo que ela vai se conectar. Qual é o óleo que vai trazer essa calma, essa tranquilidade? No momento, por exemplo, de mudança de rotina. Mudou a rotina, tá todo mundo em casa. A partir de amanhã, todo mundo vai para a rua. É uma mudança de rotina para quem tem um TEA. Então, ele vai se agitar, ele não vai estar dentro do contexto dele.
Ao passo que, se você já faz a introdução, peraí, vamos acalmar, vamos tranquilizar com uma lavanda, ou vamos tranquilizar com algum cítrico. O cítrico naturalmente acalma criança ou adulto, até mesmo animaizinhos, tá? Eu coloco sempre os animaizinhos, que eu tô vendo um quadro de dogzinho atrás de você, Cláudia. Ah, tem. Então Aqui tem vários. deve ter dogzinho. E, gente, olha, os animais, eles não falam, né? Não são como nós, seres humanos. Mas é impressionante quando você coloca o difusor, como ele se deita ao lado. Como as abelhinhas chegam na tua casa. Porque quando você coloca uma bergamota, né, um cítrico, ou uma própria lavanda, elas se aproximam. Então, você vê que existe a conexão da natureza como um todo. Então, o uso dos óleos essenciais, eu vou te dizer, eu particularmente. Eu já faço uso da aromaterapia há mais ou menos 2 anos e meio. E há 2 anos e meio eu não tenho nenhum medicamento alopático na minha residência. Liege, então você está me falando para eu jogar fora remédio, ninguém mais usar alopatia? Não, não estou dizendo isso. É claro que você tem o acompanhamento do profissional de saúde, seja médico, nutricionista, fisioterapeuta, fonoaudiólogo, todos eles com o seu mérito de trabalho. Mas já existe comprovadamente, até pelos médicos da Doterra, que você pode sim fazer o uso da alopatia em paralelo com a aromaterapia, porque um vai apoiar o outro, até que a aromaterapia ela vai reduzir a quantidade de medicamento alopático. E você talvez possa ter o poder de escolha mais à frente, de só fazer o uso da aromaterapia. É só um parênteses, né? Que eu tenho uma mãe que ela já usa 2 anos. Não, 2 anos não, ela usa há mais tempo. Acho que uns 4 anos que ela já usa os óleos essenciais no filho. O filho tem TEA e ela não usa nenhum remédio alopático, ela só usa os óleos. Ela já me falou que foi comprovado, né? Que o filhinho dela não está precisando mais, ele diminuiu a agressividade, né? Ele diminuiu a insônia, porque ele tinha muita insônia, ele não conseguia dormir porque era muito agitado, né? Então hoje ela está fazendo uso e ela gosta bastante, né? Então já é uma mãe, né? São mães falando, né? Isso é muito legal, né? E aí, o Alê? Tem pergunta? Estou pondo meu som aqui para todo mundo me escutar direitinho aqui. Perguntas não, comentários, né? Primeiro eu quero falar a todos que estão acompanhando, muita gente acompanhando. A live tá estourando aqui. Só que o pessoal está com meio preguiça de fazer pergunta, né? Olha. Mas está fazendo com os comentários e desejando com certeza boa noite a vocês aí. Eu só quero falar alguns nomes que estão aqui: Viviane Barbosa, Rita de Cássia, Úrsula Antonucci, Elisângela Amorim, Mauri Diniz, Lidiane Lide, deixa eu ver quem mais aqui. Liliane Schmitz, Marlene Murari, Márcia de Andrade, deixa eu ver quem mais aqui. Tananana, a Rita de Cássia Góes, que eu falei agora há pouco. Tem uma observação aqui, né? A Lidiane colocou, né? Meu filho é apaixonado pelo difusor, né? A Viviane comentando que a filha dela toma o risperidona e o Depakene. A Rita de Cássia colocando que o óleo essencial age exatamente aonde seu organismo está precisando. Né? Eu não vivo mais sem eles. Né? A Rita de Cássia dizendo aqui. A Lidiane Lide colocando: eu também hoje tenho qualidade de vida com meu filho e família, graças a esses olhos, né? A Thalita, Pocella, parabéns, dando parabéns aí pela live. Essa equipe está fantástica. Obrigado a todos. Incrível, Liege, sou sua fã. A Thalita Pocella, falando aqui também. Então eu quero pedir, o pessoal tem muita gente assistindo, mas o pessoal tá com medo aí de fazer pergunta.
façam perguntas e seus comentários, continuem a comentar aqui, que a gente está aqui para isso, né? O Neuro e você está aqui para esclarecer com todos esses profissionais. É que a Cláudia está fazendo as entrevistas, né? Começou semana passada com o Ricardo Modenese, agora com o Liege Pedroso, e outros a cada 15 dias estarão aqui no canal, à disposição de todos vocês para esclarecer dúvidas e também colocar a experiência de cada um deles, tá bom? Então, estamos bombando aí, né? O Leonardo Benites colocou Maria Odete aqui também, né? Que está aqui pelo perfil do Leonardo. Maria Odete aqui também de olho. Luz Rondan Flores, boa noite também. Ó, o pessoal está entrando mais ainda aqui, tá bom? Então, continuem as duas aí, os seus esclarecimentos, e a gente está aqui acompanhando, né? Deixa eu ver. Ah, sim, ó. Elisânia Santana colocou Li, deve te conhecer, Li. O alecrim também é indicado no espectro autista correto. Auxilia no foco, concentração, né? Preciso muito conhecer qual a Liliane disse também, e qual o melhor óleo para raiva. Então, fala da concentração do espectro autista para Exilânia e para raiva para Liliane, Liege. Vamos lá. Vamos lá. A gente fez até uma classe essa semana. E ele é a minha paixão, esse óleo que vai trabalhar exatamente na raiva, que é o óleo essencial de cardamomo, que é extraído ali, ó. Minha bateria já começando a anunciar ali, mas vou botar aqui rapidinho para a gente continuar. O cardamomo, né, ele é uma semente muito especial, extraída da Guatemala, muito utilizado aí em gastronomia, em pratos, né? Você pode fazer ingestão dele sem problema algum, mas quando a gente faz o uso aromático, tópico, até mesmo, né, na ingestão, a gente vai trabalhar muito o sentimento da raiva. Quando que o sentimento da raiva ele começa a acontecer? Quando você coloca ali um objetivo, gera muita expectativa e aí então, e na frustração você quer procurar quem é o culpado da história e vem a raiva. Sim. Então é todo um ciclozinho Processo, né? vai trabalhar exatamente a raiva e a culpa. Então, quem aí, né? Fiz até uma observação aqui em homenagem às mamães, viu, Cláudia? Porque Oi. quem é mãe sempre fica, ah, eu poderia ter feito melhor. Você fica É muito. aquela culpa, né? Então, vai ter aí o recurso do cardamomo para ajudar muito nesse sentido. E só fazendo aí um complemento em relação ao alecrim, formidável. O rosemary alecrim é um óleo essencial que, segundo estudos, né? A gente tem um artigo científico muito interessante que quem tiver interesse depois pode me pedir lá no direct, a gente compartilha sem problema algum ou manda para você via WhatsApp. Ele é considerado o óleo do estudante, tamanho foco, tamanho concentração e memória. Qual é a única restrição do alecrim? Para quem tem a pressão alta, ele aumenta um pouquinho. Então, a gente vai ter que aí buscar a tangerina, que é um cítrico. Ele vai trabalhar esses aspectos que eu falei para vocês, mas não vai afetar a questão de aumentar a pressão arterial. Tem novidade? Espera aí que eu demoro um pouquinho para falar, porque eu estou tirando o microfone e pondo outro aqui, né? Vamos lá. Só para perguntar aqui, a Silvia Belandi, nossa amiga advogada, artista plástica também, assistindo, ela falou assim: eu uso cardamomo na cozinha, é esse? Perfeito, é ele mesmo. Ele é muito, muito usado. Ele tem assim, ó, ele é bem afrodisíaco, tá? É um óleo essencial bem afrodisíaco também, mas ele é muito, muito utilizado na culinária. Demais. A Vanessa Blay também entrou aqui desejando boa noite. Algum óleo deveria ser evitado no TA? No TEA. TA, ela escreveu TEA, né? TA. No transtorno do espectro autista, eu digo o seguinte: os óleos essenciais hoje, né, pelo menos ali
pela Doterra, nós temos no Brasil mais de 150 tipos de óleos essenciais. Eu sempre faço uma ressalva que pode acontecer de você inalar um óleo essencial e não gostar do aroma. Quando isto acontece, pode acontecer com um indivíduo de TEA, ele inalar e não gostar. Por que que isso acontece? Porque tem componentes ali, naturais, que vão trabalhar a emoção que provavelmente está mais latente naquele indivíduo. Então, de praxe, a gente tem algumas ressalvas, como o óleo de orégano, que é um excelente antibiótico natural. Ele é um óleo quente. E por ser um óleo quente, você não pode fazer o uso dele puro. Você vai ter que diluir. Se vai fazer a ingestão, diluir num prato, num azeite. Ou se você vai fazer aplicação tópica, diluir em óleo vegetal. Assim também como o óleo de cássia ou cinnamon bark, que é mais conhecido para nós como a canela. É um óleo muito Ah, quente. tá. Então, essas ressalvas sempre vai existir. Mas hoje não tem nenhum óleo que você diga, não, esse óleo ninguém pode usar. Os óleos essenciais, eles podem ser usados até em bebês, crianças de todas as idades, preferencialmente no difusor. Porém, a gente tem uma tabela de diluição, porque veja, eu sou uma adulta aí com meus 50 a mais de quilos, não vamos entrar em detalhes, né? Mas um bebezinho, ele tem ali 2, 3 quilinhos ao nascer. Não pode ter a mesma quantidade, né, de gotinhas. E a gente fala aí uma gota por vez, às vezes uma gota em 10 ml de óleo vegetal para diluir para um bebê, em que você vai fazer a aplicação no pezinho. Quando você entra com o difusor, ele já dilui no ar, então ele vai cumprir com a eficácia dele, com a segurança dele, mas ele não vai estar em contato direto, né, como um uso tópico ou ingestão. Não sei se eu respondi a perguntinha dela sobre se tem algum óleo que não possa usar. Atualmente, todos da Doterra podem ser utilizados. Claro que a gente vai atentar ao quê? O que a criança, o adolescente, o adulto mais precisa? Se eu tenho uma caixa, por exemplo, com 12, eu tenho que usar os 12 de uma vez? Não. A gente vai entender o que que nesse momento a Cláudia, por exemplo, ela mais precisa. Ah, Liege, o que eu mais preciso é algo para me deixar mais calma. Eu estou atendendo muita gente o dia todo, né? Que bom, mas estou atendendo muita gente e realmente eu preciso ficar mais tranquila. O Alê já pode dizer, não, Liege, olha, eu estou super bem, estou focado, concentrado, mas o meu problema, Liege, é que a minha ansiedade me faz comer tanto que eu não paro de comer. Será que tem algum óleo essencial que vai me ajudar nessa compulsão pela comida? Então você vai entender exatamente com a pessoa o que ela está precisando. O que que aquela criança está manifestando mais em que ela está precisando naquele momento. E aí sim a gente vai fazer a adequação. Por exemplo, para o TEA, o que que a gente pode recomendar de bate-prontidão, tá, para a maioria das crianças? A lavanda, a bergamota, o hortelã-pimenta, o frankincense, o vetiver, a mirra. Então, assim, são alguns que, de prontidão, geralmente eles vão precisar mais desses óleos. Tem outros? Sim, tem o Wild Orange, o ylang-ylang, que são óleos que podem vir complementar. E aí a gente vai entender exatamente o que a sua criança está precisando, o que o seu bebê, o que o seu adolescente ou até mesmo uma pessoa de terceira idade com TEA, por que não, né? Peraí. Vamos lá. A Liliane Schmitz está perguntando, né? No aguardo para saber, porque ela sofre de ansiedade, né? Ela quer saber para ansiedade. A Márcia de Andrade também, para ansiedade. E aí? Para ansiedade, se for num indivíduo, né, digamos que não apresente o TEA, a minha recomendação é sempre: como se manifesta a sua ansiedade? Você come muito? Você não dorme? Você está sempre eufórico? Como ela se manifesta? Vamos entender um pouco a causa da manifestação dessa ansiedade. Gente, inclusive esse mês de maio a gente vai fazer uma aula só sobre a ansiedade. A gente vai ter uma convidada muito especial, que é a doutora Silvia,
Ela é psiquiatra, diretamente de Brasília, está na ala de frente do Covid, então ela nunca ouviu tanta ansiedade como nesse período de quarentena. E a gente vai abordar exatamente isso. Que óleo essencial geralmente eu recomendo? O Balance. O Balance é uma sinergia que a doTERRA produziu com todas as plantas e flores, árvores, caules e flores, e fez aí uma combinação. Então, são vários óleos essenciais de várias partes de plantas diferentes num único óleo. Ele vai atuar exatamente aonde? Para te acalmar, no teu controle emocional. Acho até que foi isso que eu comentei com a Cláudia essa semana. Cláudia comentou assim: Liege, qual seria? Esse é o carro-chefe hoje para a ansiedade como um todo. Muitas vezes, pode falar. Eu tô com bergamota. A bergamota é excelente, uma segunda alternativa para a ansiedade. É um cítrico que trabalha muito a autoestima, mas que também é muito tranquilizante no aspecto da ansiedade. A lavanda já vai cuidar da ansiedade, mas eu recomendo mais para a noite. Por quê? Ah, Porque entendi. 95% das pessoas que vão entrar em contato com a lavanda vão adormecer. Então, às vezes, você está trabalhando, você está ansioso e você não quer dormir. Então, talvez a lavanda não seja o mais adequado ali para durante o dia, né? A gente tem um blend também, que esse é muito especial, porque ele trabalha os dois pontos. Para quem tem dificuldade de insônia grave, que já faz uso de medicamento alopático aí durante muitos anos e quer, né, parar um pouco, diminuir, e tem muita ansiedade, que é o Adaptive. O Adaptive é um blend que ele combina aí substâncias muito poderosas, dentre elas o frankincense, e que você faz o uso tanto de dia quanto de noite. E ele é excelente para ansiedade. Então aí são algumas, né? Não deixando também de lado o Peace, que é um blend também para ansiedades assim, rompantes de ansiedade durante o dia. Vamos aqui, tem outra observação aqui. A Exilânia Santana colocou: tem um sobrinho no espectro, tem muita alergia. Desde que começamos a usar o hortelã-pimenta e o eucalipto nele, melhorou muito. A resposta ao lavanda também é excelente. Muito, muito bom. Que Né? ótimo, muito bom saber. Deixa eu ver aqui. A Lidiane Lid tinha colocado: bergamota é ótimo também para raiva. Né? Sim. Sabe um ponto muito importante que a gente pode colocar aqui também? É, muitas vezes a pessoa diz assim: nossa, eu estou com uma enxaqueca, por exemplo, eu estou com muita dor de cabeça, muita enxaqueca e tal. E a gente sempre recomenda o peppermint, o past tense, para dores de cabeça, enxaqueca em geral. E aí a pessoa: não, eu não tenho esse, mas eu usei a lavanda e foi ótimo. Por que que isso acontece? A gente está falando de natureza. E a natureza, ela é muito sábia, como a própria Rita Góes comentou aí. Ela vai atuar exatamente aonde você mais precisa. A natureza é muito sábia, né? Então é só a gente fazer aí a experiência realmente, se conectando com os óleos essenciais, e você vai ter aí um caminho de descoberta fabuloso. A Lilian Schmitz agradecendo aqui, né? Obrigado, meu filho é TEA e TDAH. A Bitinha Rodrigues colocou: boa noite, estou gostando muito, parabéns. Onde consigo essas essências? Né? Muito bacana. É, quando você for procurar sobre óleo essencial e essência, só fazendo esse reforço, a essência é só um perfume no ambiente, mas eu quero fazer o uso do óleo essencial. A empresa doTERRA é uma empresa que ela não escolheu o varejo, ou seja, dificilmente você vai encontrar numa prateleira de loja, numa farmácia, numa loja de produto natural. Você vai ter que entrar em contato com alguma consultora. Então, a nossa equipe tem muitas pessoas. Eu quero mandar um beijo, um abraço para várias pessoas da nossa equipe, porque nós nos ajudamos muito. Nós temos um grupo no WhatsApp para dar todo o apoio para aquele uso, para aquela compartilhamento de experiência. Então a gente fornece todos os materiais. Então esse apoio, ele é muito importante. Então, para quem tiver interessado, pode me procurar no privado, né, que a gente vai passar todas as informações necessárias
E claro, né, com desconto, né, que nós adoramos desconto. Desconto, presente, mimos. A gente não falou aqui, eu não posso deixar de falar sobre o Aroma Touch. Gente, isso é fantástico. O que que é o Aroma Touch? É uma técnica patenteada, criada por um médico, Dr. David Hill. Eu fui uma das pessoas que participei da primeira turma no Brasil, em que ele veio dos Estados Unidos e ministrou para 300 pessoas no Rio de Janeiro, em maio de 2019. O Aroma Touch é uma técnica de aplicação de oito óleos essenciais. E eu ensino as pessoas da equipe como que ela pode fazer nos seus próprios familiares e ensinar os familiares a fazer em si mesma. Porque imagina, né, Cláudia, você fazer nos seus familiares, então você querer receber e não tem quem faça em você. Então a gente ensina, a gente fornece apostila. Eu faço várias classes online com transmissão ao vivo, ensinando gratuitamente a você aprender essa técnica que vai transformar as relações dentro de casa. Então, é lindo de se ver uma técnica de 35 a 40 minutos em que utilizamos oito óleos essenciais e com toda uma explicação: fortalecimento do sistema imunológico, a homeostase, que é o equilíbrio físico e emocional, a combater a inflamação da musculatura, são as dores musculares, e a você se acalmar, tranquilizar, desestressar esse corpo e essa mente. Vamos aqui a mais observações. Deixa eu ver aqui. A Silvia colocou que ela tem as plantas da lavanda, alecrim. Ela mora num sítio, né? Que Então eu sei que a delícia! gente sabe que ela tem. Eu quero ver essa palestra na ansiedade, né? Depois as informações aí, os contatos. O pessoal tá vendo aqui embaixo, os Instagrams, Neuroclauábido, Explosão Saudável, tá correto, Liege? E Liege Exatamente. Pedroso são os contatos aqui da Liege, né? Explosão Saudável, Liege Pedroso são os Instagrams. Através do Instagram vocês conseguem entrar em contato com o WhatsApp, com todo o trabalho que a Liege faz também, né? Vamos lá, mais Isso mesmo. observação. Eu faço aromatizante para o quarto com lavanda, a Silvia colocou também. Que linda. Deixa eu ver. A Liliane colocou: amei saber que a lavanda faz dormir. Os autistas geralmente têm problemas de sono, né? E a Liliane está perguntando: e para hiperatividade no TEA, qual óleo usar? Então, dentro da hiperatividade, toda vez que a gente faz o uso dos cítricos, naturalmente existe o quê? Um relaxamento, a calma. Mas um óleo que eu recomendaria muito no sentido da hiperatividade é o frankincense, o nosso olíbano. Ele é um óleo que relaxa muito, ele atua na regeneração celular. Então, é um óleo muito especial e a gente costuma sempre fazer associação que é o óleo da família. Então, ele vai se aplicar em quaisquer condições físicas e emocionais, tanto que a maioria dos blends, até mesmo o balance que eu comentei há pouco, tem na composição frankincense. Certo. Falando ainda sobre o TDAH, né? Ele, além da hiperatividade, é um déficit de atenção e concentração, né? Então, para essa atenção, daria para usar, por exemplo, um para atenção e outro para hiperatividade juntos? Sim, é possível você fazer essa combinação. Né? A gente sempre lembrando, se for criança, a gente tem que fazer, acompanhar a tabela de diluição para fazer a aplicação das gotas necessárias e não haver uma sobrecarga. Mas no uso aromático, você pode colocar, por exemplo, duas gotinhas do óleo frankincense, duas gotinhas do óleo de lavanda, e você vai atender, por exemplo, para uma noite de sono fantástica. Durante o dia, você pode fazer o uso de duas gotinhas de peppermint, que é o hortelã-pimenta, e duas gotinhas do tangerina ou do eye de orange, e você vai estimular aí o quê? A atenção, o foco, a concentração, vai haver um relaxamento, vai ter mais disposição para aquela
aula ou qualquer atividade que aquela criança ou adolescente esteja ou precise realizar naquele dia, por exemplo. É, agora está acontecendo a pandemia, né? E as mães estão com aulas remotas. Né? Então, o que que acontece? A criança está muito agitada, a criança está muito, tá sem atenção, porque ela tem que ficar na frente do computador, na frente do celular, para poder ter toda essa atenção que ele teria na sala de aula. Diferentemente, né? Claro, com certeza. Mas como você já falou, que dá para usar, né? Você já ouviu falar em epilepsia? Sim. O que você acha que seria legal para as convulsões? Porque eu tenho uma mãe aqui, né? Que a filha tem muita convulsão. Ela não tem epilepsia, porque já foi comprovado que não tem, mas ela tem muitas convulsões. E ela toma Gardenal, toma o Depakene, né, e toma o Risperidone. É a Viviane, né? A Viviane que está nos assistindo. Então, ela é uma querida minha, né, e eu sempre que eu posso, né, eu tento ajudá-la. E eu gostaria muito de pensar em alguma forma, né, para as convulsões da Sara, da Sarinha, melhorarem. O que que a gente pode aí recomendar e começar a fazer uma experiência para Sara, o nome da É menina, Sarinha, é a para Sara. Sarinha, é a gente começar a fazer o uso aí do vetiver e do frankincense. São dois óleos que vão atuar exatamente para isso. No caso de epilepsia, Cláudia, o frankincense ele vai atuar diretamente. Se ela costuma ter crises, não vou te dizer a periodicidade, que talvez a gente não tenha essa informação aqui, mas ela vai começar a fazer o uso do frankincense, vai ser muito rápido ela observar que vai começar a se espaçar e as crises elas vão praticamente quase que desaparecerem. Não é garantia de nada, a gente não pode Claro. comentar isso, até porque cada metabolismo reage de uma forma diferente. A gente entendendo um pouquinho do histórico da Sara, por exemplo, né, a gente pode montar um protocolo exato para ela. Podemos começar com o frankincense e observar como é que vai ser a reação dela. Então, por exemplo, eu gosto de citar muito esse caso real, tá, de uma mãe de autista de São Paulo com uma criança. Ela pediu permissão na escola, quando ainda estava presencial, de colocar durante a sala de aula o difusor ligado com o frankincense. E nessa sala, né, de crianças com autismo, todas elas apresentavam graus diferenciados, né, desde o mais leve até o mais Severo, elevado. né? E depois de 30 dias, a professora chamou esta mãe para conversar com ela, então ela já se assustou, meu Deus, aconteceu alguma coisa, né, com o difusor na sala, e a professora ficou muito surpresa com a receptividade dessas crianças e a forma como eles mudaram dentro de sala entre eles mesmos. Então é notável, quem começa a fazer o uso do óleo essencial, a mãe principalmente, que está praticamente ali, se não 24 horas, né, está quase, É, sei lá, sempre. sim. Então, ela é a primeira, quando eu me refiro à mãe, pai também, a pessoa mais próxima ali daquela criança, daquele adolescente, para poder fazer realmente a constatação que após o uso do óleo essencial, seja aromático ou tópico, né, que são os mais que a gente comenta, não desprezando a ingestão, é notável. É notável. Então, eu iniciaria com a Sarinha o uso do frankincense, claro que bem diluído, né? E dependendo de como ela for reagindo ao frankincense, a gente pode aí começar a detectar na Sara o que mais ela apresenta para a gente poder fazer um tratamento também na aromaterapia para ela. Mais uma pergunta aqui. Meu filho tem TDAH e hiperatividade, sempre uso o vetiver, né? Até o cachorro gosta. Esse é um comentário da Úrsula Antonucci.
né? E Uma também linda. a Liliane Schmitz perguntando também, e para o medo, os autistas têm muito medo. E aí, para o medo? Então, a gente tem, a Doterra, ela disponibilizou também um kit, que a gente chama o Kit Kids. É uma bolsinha com seis rolons aqui no Brasil. Lá fora tem, temos sete. E tem um rolon, que é o que a gente chama o Brave, que é o Mix da Coragem, justamente para trabalhar a questão do medo, em que as substâncias desse rolon, ele chama Brave. Tá? É um rolozinho muito interativo. A própria criança, a partir dos 3 anos de idade, ela já tem condições de passar na mãozinha, no pulso, na solinha do pé, fazer a massagem ali, né? A mamãe vai ensinar para ela e vai trabalhar exatamente a questão do medo. Que legal. Muito interessante, gente. Estou adorando. É encantador, viu, Cláudia? Se deixar, a gente vai embora. Vai longe. As mães, eu não sei, né, se elas sabem ainda a diferença, né, dos óleos essenciais, mas elas me perguntam muito do canabidiol, né, que virou um mito canabidiol, né? Porque é muito caro, porque não vende aqui, porque tal pessoa está usando, tem que ser com prescrição médica. Me fala um pouquinho sobre o canabidiol. Então vamos lá. O óleo essencial, né, foi feito um estudo em um deles, nas propriedades que o canabidiol ele promove para o indivíduo. Aqui no Brasil ainda não existe a permissão, né, da comercialização do canabidiol, mas o óleo essencial de Copaíba, ele possui nos artigos científicos a presença ali de substâncias e componentes que fortalece muito essa homeostase. Então, nesta aula de Copaíba que nós vamos fazer, se eu não me engano, é na última semana de maio, tá? Mas a gente vai divulgar ali pela página do Explosão Saudável. Pode me pedir no privado, sem problema algum. A gente encaminha um flyer, o link de acesso, que a gente vai aprofundar sobre isso, mas só para vocês terem uma noção. Quando a gente começa a fazer o uso do óleo essencial de Copaíba, as propriedades da Copaíba, ela consegue suprir, se não total, quase total, as propriedades do canabidiol. E é isso que a gente vai falar na classe exclusiva de Copaíba. Entendi. É porque virou um mito, né? Sim. Então, assim, ele funciona, o canabidiol funciona, mas a gente não possui aqui no Brasil. Que recurso que a gente pode ter com as mesmas propriedades e que está acessível a nós? O óleo essencial de Copaíba. Certo. É, para as mães, algumas mães utilizam o canabidiol, mas elas, tudo importado, né? Pois é. Tudo Então, é um e recurso que a muito gente caro, né? quer explicar exatamente isso. Então, a gente tem aí a sensibilidade do canabidiol no hipotálamo e a gente tem também a questão do sistema imunitário. Então, quando se existe esses receptores de canabidioides, né, que chama, você tem essa resposta do organismo. O uso do óleo essencial de Copaíba, ele vai proporcionar para você esse mesmo resultado. Então, acredito, tá, que quem ainda não conhece o óleo essencial de Copaíba e comece a fazer o uso, seja tópico, aromático ou até ingestão, pode ter aí um resultado muito interessante. Bom, a Lidiane, né, está colocando, né, a Copaíba também ajudaria. É verdade, doutora, muitos falam do canabidiol. Copaíba para epilepsia. Sim, também pode ser utilizado. A gente sempre tem um recurso, ou do frankincense, e tem casos que responde muito, muito bem com a Copaíba também. Eu estou tentando me lembrar, teve mais uma terceira opção que eu falei ontem.
Daqui a pouco, se vier, eu falo da epilepsia. Se não me cobrem no Instagram. Não, tá certo. Tem mais uma pergunta aqui. A Caroline Ferreira, também que entrou no canal, está acompanhando. Algum óleo para questões sensoriais e seletividade alimentar? Ah, então. E a gente fez uma classe recentemente falando sobre essa questão, né, da sensibilidade. Veja, todos os óleos essenciais, eles vão trabalhar muito na questão emocional. Todos eles. Agora, em específico, a gente precisa entender, né, na sensibilidade do alimento, por exemplo, eu tenho restrição se eu quero me alimentar ou fazer o uso deste alimento. E aí não tem o uso dos alimentos com mais teor nutritivo, por exemplo, legumes, frutas, verduras. E aí ele fica por conta também dessa questão da seletividade. Então, o que a gente costuma, né, estimular aí é trabalhar muito com o gengibre. O ginger, ele pode auxiliar muito nesse sentido. Então, ele vai aí estimular, né, um pouquinho para talvez essa seletividade de apenas um. Um outro blend que a gente pode também estimular aí é o Smart Access. E é claro que a gente vai entender, é uma criança, é uma adolescente, é um adulto, qual a quantidade que vai se usar, como que vai se fazer essa ingestão, é na água, é num líquido, é num prato comestível. Então a gente vai fazer a adequação justamente para começar a mudar, né, talvez o uso somente de um determinado alimento. Certo. É porque há muita seletividade alimentar no TEA, demais. É, tem crianças que são severos, Você quer ver um tá? ponto também, Cláudia, que a gente sempre reforça também? Os cítricos, todos eles, tangerina, bergamota, lemon, que é o limão siciliano, o lime, que é o limão Taiti, o white orange, o green mandarim, o yellow mandarim. Então, o grapefruit, por exemplo, o grapefruit é aqui a nossa toranja, ele vai auxiliar muito no metabolismo corporal. Então, quando se faz o uso do cítrico, o cítrico geralmente ele tem uma aceitabilidade muito maior do que, por exemplo, um gengibre, ou como, por exemplo, um Smart Cess, que é um pouco mais forte. Então, dependendo, né, de como for a aceitabilidade, pode-se começar aí um tratamento no difusor, estimulando ali aquele ambiente, permitindo que aquele ambiente fique mais aconchegante e que ele se sinta atraído por um outro tipo de alimento que a mãe, o responsável, queira introduzir. Dali, você pode também introduzir o óleo essencial de cítrico no próprio na própria bebida, no chazinho, no suco. E com isso, vai tendo ali uma interatividade e pode haver uma aceitabilidade maior dessa criança ou do adolescente por um alimento mais nutritivo, tá? Isso é possível sim fazer. É, nós temos uma nutricionista que nos está assistindo, né? A Marlene, um beijão para ela. E ela está no nosso grupo também. É uma grande profissional e seria interessante. Ela trabalha muito com as mães, né, que reclamam da seletividade alimentar, né? Então é bem interessante também para ela, para dar uma olhadinha melhor, né, se aprofundar e quem sabe, né, fazer o uso. Verdade. Tem mais perguntas, Alê? Não? Vamos para o final? Vamos pro final. Passou super rápido. Passou super rápido, né? Mas é um bate-papo legal, é um bate-papo Muito bom. interessante. Eu acho que tudo aqui foi muito bem explicado, né? Foi muito bem decifrado. Eu acho que nós conseguimos passar para os nossos, né, para os nossos pais, para as nossas mães, uma confiança muito grande, né, quanto aos olhos, tá? É, como que a gente te encontra?
Olha, eu digo para o pessoal, gente, eu sou colunista hoje na revista Perfil. Todos os meses, de 30 a 45 dias, eu trago um conteúdo. Então, eu quero sim fazer um conteúdo aí específico para o TEA. Então, vai ser um Oba! prazer enorme, compartilhar, tanto na forma impressa, como disponibilizar no aplicativo gratuito que todo mundo consegue baixar e ter esse conteúdo da matéria. É, vocês me acham no Explosão Saudável. Ali tem o meu WhatsApp, tem o meu site. Então, estarei ali para esclarecer qualquer dúvida. Fico à disposição. A gente consegue fazer o atendimento em todo o Brasil e fora do Brasil também, tá bom? Vamos lá. Então, mais uma pergunta aqui. Quando nossa criança com TEA tiver hipotireoidismo, qual óleo usar? A gente tem aí o uso do lemongrass, que é o mais conhecido como capim-limão. Maravilhoso! A gente tem aí a forma como vai estar utilizando o lemongrass de uso tópico, a ingestão, ele é um pouco mais forte, ou o uso aromático. Mas o capim-limão, ele é formidável, sem falar que é um aroma, meu Deus, que delícia! Só me lembra a época da chácara dos meus avós, que a gente pegava a plantinha. Que delícia, gente, maravilhoso! Com certeza, uma participação muito grande das pessoas aqui assistindo. A gente quer agradecer a todas as pessoas que estiveram aqui, a todas as curtidas, likes, compartilhamentos que tivemos, a todos que estão assistindo, que assistiram nas páginas de Facebook. Tudo isso estará gravado nas páginas de Facebook também. E esse link do canal do Neuro e Você poderá ser compartilhado à vontade a todas as mães, pais e todos que precisam dessas informações, com certeza, oferecidas com qualidade aqui no canal Neuro e Você, com a presença da Liege Pedroso. Tá? Então, nós vamos realmente encerrando. Clau, as suas últimas considerações aí. Bom, eu só quero agradecer, só tenho que agradecer a todos, né, que participaram hoje, né, que estão comigo no meu grupo, né, a Lied está no grupo também e fazendo uma grande diferença lá para nós, né, tem outros profissionais, né, que estão comigo. E que a todo momento que os pais e as mães precisam estão ali. Então, minha gratidão, né? Gratidão, Lied, por você, né, ser tão querida, né, explicar direitinho para a gente, desmistificar algumas coisas que, né, a gente tinha dúvida. Tá? Eu só tenho a agradecer. Cláudia, eu quero agradecer demais da conta. Meu primeiro agradecimento vai pelo convite. É um prazer enorme a gente poder compartilhar. Eu acredito muito nisso. Quando a gente compartilha, todo mundo sai ganhando. E isso é o que faz, né, o verdadeiro sentido da vida, da gente poder compartilhar conhecimento e informação. Agradecer o Alê aí que ficou, né, captando aí todas as informações. Agradecer toda a minha equipe pela confiança, estão espalhados aí por todo o Brasil, a gente se apoia muito, cada um é muito especial, a gente tem uma grande missão de ajudar as pessoas, tanta gente precisando de ajuda, e a gente tem aí o conhecimento da aromaterapia para levar a mais pessoas. Agradecer todas as pessoas que hoje, pela primeira vez, estão ouvindo sobre aromaterapia, se informe, pergunte para nós, nos procure, para que a gente possa te auxiliar. E você ter a sua experimentação, porque cada experimentação é única e se fizer sentido para você, a gente vai ficar muito feliz por isso. Gratidão a todos por essa noite maravilhosa e vou compartilhar com certeza o link nas minhas páginas também. Então, muito obrigado, então, Liege, pela presença. Com certeza muito importante. E o pessoal colocou aqui para encerrar, né? Obrigado pela aula top.
né? Ai, Então, que lindo. valeu muito a pena realmente. Muito obrigado a você pela presença. E a gente vai encerrando aqui, Neuro e você, trazendo grandes profissionais aqui. O pessoal colocou aqui, essa mulherada está de parabéns. Sucesso, Cláudia e Liege. Tá aqui, ó, tá vendo? Gratidão. E com certeza é muito importante toda essa experiência que esses profissionais trazem a todos vocês, esclarecendo e colocando todas essas informações. Obrigado, Liege. Até mais, Clau. E uma Gratidão. grande noite, bom dia, boa tarde, boa noite a todos que estiverem assistindo em outros horários. Obrigado pela presença e fiquem com Deus. Tchau, pessoal. Tchau, tchau. Gratidão. Feliz Dia das Mães para todas as mães que estão aqui presentes Feliz Dia conosco. das Mães a todos. Tchau, tchau. Tchau, tchau, pessoal. Boa noite. Gratidão.